O nome da academia faz jus ao trabalho realizado. Aqui é fácil encontrar essa parceria. A mãe Lídia Brandão e o filho Cauã, de 7 anos, no mesmo tatame. E pela faixa, é fácil perceber que o filho está na frente da mãe. Mas isso não significa nada para ela. Muito bom, eu comecei assistindo, vim trazer o Cauã. E daí começamos a fazer, eu e a Cris, a outra mãe. A gente começou na brincadeira e continuamos. Ou seja, o filho que incentivou a mãe a participar. Isso. E está atrás dele na faixa, como é que é isso? Bom que ele me ensina, a mãe é um pouco descoordenada, né? Daí ele está me ensinando. E aí, achou muita coisa a mãe e o filho na academia de karatê? E o que dizer dessa, a Cristiane Brancalhão? Ela e os dois filhos, Giovanni, de 13 anos, e Miguel, de 6, também estão juntos na academia. Ah, é muito maravilhoso, né? Ver que está dando resultado, né? A mãe fica muito orgulhosa. Vocês bem atrás deles nas faixas, mas isso não significa nada. Nada, é até bom que eles ensinam a mãe também, né? E é justamente nesse formato de trabalho que aqui o karatê é praticado, entre família. O Álvaro Rocha e o filho Igor também estão neste pacote. O karatê para mim está sendo uma filosofia de vida, né? É um esporte muito bom, a gente exercita o corpo inteiro, está sempre em forma, né? E eu estou curtindo muito, já tem, vai para 2 para 3 anos que eu estou praticando, né? Eu queria fazer algum esporte e resolvi praticar o karatê daí. No começo não era muito a minha intenção, mas fui desenvolvendo, fui gostando e até hoje estou praticando. E incentivei meu filho a vir junto também praticar. E neste sentimento, a Academia Pais e Filhos realizou neste final de semana o exame de faixas, onde 22 alunos foram graduados. Pais e apreciadores das artes marciais prestigiaram a programação. O sensei goiano comentou sobre a importância desta realização e do sucesso do trabalho. Com certeza é muito importante, né? Para começar, tira o jovem da rua, da droga, das coisas erradas lá fora e a gente trabalha no sentido de melhorar a vida pessoal deles, a disciplina deles, dia a dia. A gente cobra muito, eu sou meio enjoado, acho que eu até sou enjoado um pouco. Várias pessoas falam, aguento, você é muito durão. Não, mas a gente tem que trabalhar da maneira correta, que os pais sempre estão comigo, os pais aqui são os parceiros que eu tenho. Todos os exames de faixa estão sempre aumentando e eles sabem o sistema de eu trabalhar, eu sempre fui assim. E é uma coisa que você tira a criança lá da rua, que a criança tem que ter lazer, mas também tem que ter disciplina, né? Você vê que tem criança aqui de 5 anos, está aqui no meio. Então, quer dizer, essas crianças é mais a incentivar eles, a primeira faixinha, e segurar eles no karatê, igual a gente tem muitos alunos hoje, que eu comecei lá atrás, há 10 anos atrás, na Mutum, com um projeto, tudo. Hoje eu formei já, o ano passado, você mesmo participou. A gente formamos 10 atletas do projeto, e o trabalho continua, a humildade, o trabalho, a dedicação, e é por aí.